Silvio Santos é atacado mais uma vez na internet após polêmica em seu programa. Felipe Neto detonou o apresentador e fez duras críticas direcionadas a ele. Tudo isso e muito mais você confere agora. Está no ar mais uma edição do Rio em Alto Preto, apresentado por Daniel Gonçalves. Mentira, galera, mentira tudo, vai ser apresentado por Matheus. Opa, gente, Matheus Versos, diretamente do New York Treta, com nova notícia no ar. No último domingo, dia 8 de dezembro, ocorreu o programa do Silvio Santos, que é transmitido todos os domingos. Como todos já sabem, o apresentador já entrou em algumas polêmicas após piadas infelizes em seu programa. Como, por exemplo, a vez em que ele perguntou para uma criancinha se ela preferia poder ou dinheiro. Nós postamos um vídeo sobre o assunto na época falando sobre o caso, né? Mas a polêmica agora é outra. Após ignorar a vitória de uma mulher negra em concurso amador de canto em seu programa, Silvio Santos tem sido acusado de racismo por internautas desde a noite desse último domingo, quando a atração foi ao ar. O auditório elegeu de forma disparada Jennifer Oliver como a melhor cantora, porém, o dono do SBT decidiu escolher outra mulher como vencedora. Nós vamos escutar apenas o áudio do vídeo, pois o SBT é chato demais e ia aplicar strike em nós. Vamos ouvir, né, o trecho do Silvio. A Bia, 8 votos. Juliane, 5 votos. Pamela, 3 votos. Jennifer, 84 votos. Ganhou a Jennifer. Me dá o dinheiro, ganhou a Jennifer. A Jennifer foi a quem mais e melhor interpretou a careta azul. Quem deu o dinheiro? Me dá o dinheiro, deixa eu ver. Não, me dá 500 reais. Deixa eu ver, 500 para cada uma. Uma, duas, três, quatro. Você ganhou 500 com a caneta azul. Você ganhou 500. Agora, mais 500. Ninguém, acabou o dinheiro, não sei porquê. Acabou o dinheiro, mas vamos ver. Deixa eu ver. Mas é 500 para cada uma, porque eu vou escolher a melhor das quatro agora, que vai ganhar mais 500. Você ganhou 500, Pamela. Deixa eu ver agora. Quem ganhou mais 500? Ganhou 500. Quem é que ganhou 500? Foi a Juliane. Quem é que ganhou mais 500? Deixa eu ver agora. Mais 500, eu vou escolher a melhor das quatro. Se eu estivesse na minha casa vendo o programa, depois que eu ouvi essa música, Caneta Azul, na minha opinião, a melhor intérprete na televisão, Juliana, você ganhou, você é muito bonita, você canta bem, ganhou mais 500, deixa eu ver. Muito bem, Juliane, muito bem. Agora, repete a caneta azul com a Dori, querida. Vamos lá, toca a caneta azul pra ela cantar, vamos lá, toca. Caneta azul, azul. O Felipe Neto viu o vídeo e ficou indignado. O youtuber comentou o seguinte em seu Twitter: Silvio Santos já provou que é um sujeito misógino e racista. Dessa vez, conseguiu se superar. Ao ver que uma negra tinha vencido seu concurso no voto popular, ignorou o resultado, deu mais dinheiro para uma branca e disse que ela era melhor e muito bonita. E também é curioso um vídeo que um usuário chamado Lost postou após o tweet do Felipe Neto. Vamos dar uma escutada no áudio e vocês aí de casa tirem suas próprias conclusões, hein? Pode rodar. E você vai ser o quê? Ou eu vou ser ator ou eu vou fazer uma faculdade de cinema. E você? Ou eu vou ser atriz ou eu vou ser cantora. Com esse cabelo? Assim? E você? Eu pretendo continuar sendo atriz, mas eu também me interesso bastante por moda. Moda? Você moda. Vai ser estilista? Ah, não sei se estilista. E o usuário acrescentou o seguinte: olha o que ele pergunta pra garota que fazia a pata em Chiquititas. Com esse cabelo? Outra pessoa que comentou a respeito do caso foi a própria Jennifer Oliver, que, segundo a plateia, foi a melhor cantora do concurso. Ela disse o seguinte em seus stories do Instagram. Roda aí. Falou assim: pra mim crescer no meu talento e não me vitimizar, né, pelo que aconteceu no programa. Quem assistiu viu, enfim, o povo sentiu a situação. Eu fiquei super constrangida no momento, mas como demorou 3 semanas pra poder ir pro ar, eu não podia, né, mencionar nada sobre o assunto e muito menos expor nada, porque o programa não havia passado. Eu jurava que ia ser editado e eles iriam pular essa parte que ele me barrou de cantar a música. Em nenhum momento eu postei nada falando que
ele foi racista comigo ou algo do tipo. As pessoas sentiram e comentaram e postaram coisas no Twitter, nos Instagrams aí. E se as pessoas sentiram, enfim, eu respeito a opinião de todo mundo, cada um tem a sua. Eu respeito as pessoas como elas me respeitam, em nenhum momento eu me fiz de vítima, né? Mas, gente, eu tô muito rouca. Mas eu me senti super constrangida, assim, pela situação dele ter escutado as três cantarem. E quando chegou na minha vez, ele barrou, né? Falou que a música era muito chata. Enfim, se a música era chata, eu penso que se a música fosse chata, ele deveria ter parado da primeira vez. E outra, quem escolheu foi... Gente, ganhou dinheiro, pagamos as contas já. O Silvio vai continuar rico, podre de rico. E não vai adiantar nada ficar brigando ficar brigando pelo que a gente acha que tá certo, porque o certo hoje é errado, e o errado é o certo. Então não vai adiantar, vai continuar do mesmo jeito. E não vai adiantar processar, ir atrás de direitos nenhum, porque aí eu vou ser prejudicada, nunca mais vou participar de emissora nenhuma, porque aqui, o que manda é o dinheiro, e pode comprar advogado, e pode calar minha boca, e deixa pra lá. E você aí de casa, acha que houve maldade no ato do Silvio Santos? O que você achou disso tudo que aconteceu? Deixe sua opinião aqui embaixo nos comentários. Não se esqueça de clicar em gostei e de se inscrever no canal para acompanhar as próximas notícias. A edição do New York Treta vai chegando ao fim. Ficamos por aqui. Falou.